Oi, gente! Mais um super vídeo no ar. Tudo bem com vocês? Eu sou o Cigano Igor. O nosso tema de hoje é Já se decidiu e vai vir na sua direção. Um ser humano que você tem sentimentos, que você gosta, já se decidiu, tá? E vem na sua direção. Essa pessoa agora não tem mais dúvida nenhuma. Vou revelar para vocês as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. E também vou revelar quem é. Lembrando a vocês que se trata de uma leitura generalizada e intuitiva. Pode combinar ou não com você. Então você adapte a sua realidade, ok? Quero lembrar vocês da minha promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Meu WhatsApp, você já sabe, é o 2198-655-6776. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas, tá, pessoal? Resposta é essa por gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. E também fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Quem está gostando aí do nosso canal, coloque aí nos comentários, por favor. É muito importante a sua participação. Pessoal, quero mandar alô, pessoal, da França, Venezuela, Paraguai, Portugal, Suíça, Suécia, participando muito do canal. Holanda, muito obrigado a todos vocês que fazem desse canal esse grande sucesso. E todo mundo do meu Brasil maravilhoso, tá bom? De verdade, gratidão a todos vocês. Se inscreva, deixe seu like e ative o sininho. A energia da mesa hoje é uma energia de uma entidade que eu amo de paixão, uma entidade que eu gosto muito, que são dos pretos velhos, tá bom? Então coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar. Ative essa energia maravilhosa dos pretos velhos na sua vida, ok? É uma energia que, com certeza, se você cultivar da forma correta, é uma energia que vai trazer para você sucesso, realizações, prosperidade, tá? Os pretos velhos são maravilhosos, pessoal. Uma pessoa já se decidiu, vem na sua direção, vai tomar uma atitude que vai realmente fazer a diferença na sua vida. E eu vou revelar para você as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa, tá bom? Então vamos dar início à nossa tiragem de hoje. Opção número 1 é o cristal amarelo, opção número 2 é o cristal verde, opção número 3 é o cristal roxo. Se você não fez sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Vamos para o cristal amarelo, vamos saber qual é a decisão que essa pessoa tomou e como ele ou ela vai agir nos próximos dias. Pessoal, você que escolheu o cristal amarelo, vou fazer a leitura primeiro para quem já teve relacionamento com essa pessoa, já foi casado ou casada, já morou junto, já foi noivo ou noiva, tá, pessoal? Então vamos lá. Essa pessoa que vai tomar aí essa decisão, que já tomou essa decisão e vai tomar a atitude, esse ser humano hoje, o 3 de ouros fala que essa pessoa vai te trazer uma estabilidade, um sucesso inicial, vai te trazer momentos felizes, vai trazer para você uma completude. É um ser humano que vê em você uma energia do amor. Essa pessoa entende que você é o amor da vida dele ou da vida dela. E essa pessoa vai querer essa relação, vai querer retomar essa relação com alegria, vai querer essa união entre vocês novamente. Essa pessoa acredita plenamente que agora vocês vão se entender. Essa pessoa tomou essa decisão, levou a conta a opinião de uma outra pessoa que está aconselhando ele ou aconselhando ela. Fato é que vocês estão sendo ajudados pela espiritualidade e esse ser humano agora não vai ficar mais em cima do muro, tá? Essa pessoa vai agir para poder regressar aos seus caminhos. É um ser humano que está te vendo hoje te vê de uma forma totalmente diferente. Essa pessoa está disposta ou disposta a te valorizar.
Essa pessoa aqui hoje está muito envolvido com a sua energia, ou envolvida. Essa pessoa ainda pensa em você com amor, com vontade, com desejo. Por isso que tomou essa decisão, tá? Ou para algumas pessoas está tomando. O fato é que a energia já está concretizada dessa decisão que essa pessoa vai tomar, que vai te beneficiar. Falo para você, esse ser humano aqui é uma pessoa que precisa mudar a vida dele ou dela nesse momento e ver essa oportunidade como uma oportunidade de reiniciar, entendeu? E essa pessoa vai fazer isso agora porque não quer mais perder tempo. Essa pessoa fez uma reflexão e nessa reflexão essa pessoa pôde entender que o tempo voa, gente. Então essa pessoa vai vir na sua direção para não se arrepender, para não chorar depois pelo leite derramado. E vem querendo corrigir situações aí que estavam ruins. Vocês que basicamente estão separados, vocês que passaram por algum tipo de derrota, algum tipo de lamento, essa pessoa vai agir logo para corrigir isso. Essa pessoa, na verdade, nunca te esqueceu, tá? Por mais calado ou calada que essa pessoa ficou esse tempo todo, essa pessoa ainda sempre lembrou de você no coração. Essa pessoa aqui tem sentimentos, tá? Agiu por orgulho, por imaturidade, não conseguiu deixar o passado para trás, que é você. Por isso, vai se comunicar com você, te ofertando algum tipo de comunicação aonde vai levar essa pessoa a se declarar por você, tá? Vai vir mensagem desse ser humano para você aí. E aqui é uma situação que não demora. Essa pessoa acredita que você ainda tenha sentimentos por ele ou por ela, por isso vai criar essa possibilidade de vocês conseguirem esse caminhar junto novamente. A palavra é essa que eles estão falando aqui. Essa pessoa tem muito apego a você, não te esquece de jeito nenhum e te olha totalmente de uma maneira diferente. Essa pessoa vai lutar por você, tomou essa decisão. Para você, meu amiguinho, minha amiguinha, que está conhecendo alguém, ou já conhece, para você que quer um novo amor, mesmo eu falando assim, tem gente que fala que minha tiragem não fala de novo amor. É incrível, né, gente? Bom, aqui fala o seguinte, para você que quer um novo amor, para você que nunca teve nada sério com essa pessoa, está conhecendo ou já conhece essa pessoa, o 3 de ouros fala que você vai estar iniciando um relacionamento com essa pessoa que você pensou aí, tá? Esse ser humano é o ser humano que vai trazer uma certa mudança para a sua vida, porque é uma pessoa boa, é uma pessoa que leva em conta a sua opinião, uma pessoa que se preocupa com o que você acha, com o que você quer, com o que você deseja. É uma pessoa que sempre gosta de trabalhar juntos, trabalhar em equipe, sempre gosta de tomar decisões juntos. Não é uma pessoa que pensa só em si. Falo para você, esse ser humano vai agir agora porque quer realmente viver de uma forma diferente. Quer mudar a vida dele, quer mudar a vida dela. E vem você total possibilidade para que isso possa acontecer. Para quem já teve uma oportunidade com essa pessoa e não aproveitou, essa pessoa vai querer uma nova oportunidade. Para quem nunca deu oportunidade, você vai dar uma oportunidade para essa pessoa ou vai ter uma oportunidade com essa pessoa e vocês vão sim iniciar algum tipo de relacionamento, tá? É um ser humano bom, é uma pessoa honesta, é uma pessoa verdadeira. Você vai perceber isso à medida que você for conhecendo essa pessoa ou à medida que você for se envolvendo com essa pessoa. Fato é que vocês vão entrar aí num período onde vocês vão se conhecer e a energia vai fluir, aquela energia do amor gostosa, aquela energia de plenitude. Vocês vão ter isso vivendo com essa pessoa aí, esses momentos. Essa pessoa hoje deixou o passado para trás, essa pessoa hoje quer seguir adiante. E vem você essa oportunidade. A pessoa acredita que você é o novo amor que ele ou ela estava esperando. Vai te demonstrar vontade de estar com você, vai agarrar a oportunidade que você der. Existe já um gostar, existe toda uma energia de tesão, de desejo, e essa pessoa vai se apegar muito rápido a você.
Se a pessoa te vê de uma maneira especial, essa pessoa aqui realmente vê você de uma forma muito benéfica, tá? Para você que está casado ou casada, ou mora junto com essa pessoa, é noiva, namorados, esse ser humano aqui tomou uma decisão importante que vai favorecer o relacionamento de vocês. Para quem não mora junto, não é casado, esse ser humano aqui pretende casar com você, pretende ter uma família com você, para você que só namora. Essa pessoa vai te propor algo mais sério, tá? E essa pessoa aqui é um ser humano que vê em você, essa pessoa te vê com orgulho, essa pessoa te vê como uma pessoa que trouxe uma transformação para a vida dele ou para a vida dela. Você pegou essa pessoa, você deu uma base, ou você é a base dessa pessoa. E esse ser humano sabe disso, tá? Por isso que vai eliminar qualquer dúvida que você possa ter dele ou dela. Eu vejo o relacionamento de vocês acabando as tristezas, acabando as brigas, as confusões. Essa pessoa demonstrando mais amor, mudando uma situação que estava desfavorável, deixando o passado para trás, não permitindo que ninguém se intrometa na vida de vocês. Essa pessoa se declarando para você, né? Mesmo estando juntos, sempre bom uma declaração. Eu vejo vocês fazendo uma viagem, muito tesão, muito desejo. Relacionamento de vocês já tem muito apego e vai para outro nível. É o que os pretos velhos estão dizendo para você. Se você aceita, coloque aí nos comentários. Qual é o conselho do universo dos pretos velhos aqui para vocês? Do cristal dourado. Eu sou o Cigano Igor. Não esquece de compartilhar e se inscrever nesse canal, hein? Senão vai ficar solteiro até o final do ano. Os pretos velhos falam para você o seguinte. Não pare de fazer o certo, mesmo que a vida tente te derrubar. O que isso quer dizer? Seja sempre honesto, honesta. Faça o que você julga certo. Acredita nos seus princípios. Que no final você vai estar sempre tendo a proteção da espiritualidade e conseguindo seus objetivos. Primeira letra do nome, sobrenome, do apelido dessa pessoa. Lembrando a vocês, caso a letra não combine, não quer dizer que não seja para você. É apenas uma tiragem para várias energias, tá? Primeira letra do nome, sobrenome, do apelido dessa pessoa. Temos a letra C. Segunda letra, a letra U. Terceira letra, a letra N. Quarta letra, a letra Q. Quinta letra, um W. E a sexta e última letra de hoje, do cristal amarelo, a letra G. Do nome, do sobrenome ou do apelido desse ser humano que já tomou uma decisão. Essa pessoa agora já sabe o que quer e o que deseja. E logo, logo você vai ser surpreendido, surpreendido. Se você gostou, coloque 3 vezes o número 7 nos comentários e a palavra ativar. Ative a energia dos pretos velhos na sua vida. Pessoal, quero lembrar vocês da nossa promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o mais conhecido da internet, 2198-655-6776. A resposta é dada no mesmo dia. É o único canal que responde você no mesmo dia. Então não tenha dúvida, tá? Você já sabe que aqui você vai ser respondido ou respondida. A resposta é via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp, tá bom? Bom, quero lembrar vocês também que fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, tá, pessoal? Essa pessoa já se decidiu e logo, logo você vai ter uma surpresa maravilhosa. Vou revelar para você as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Para você que escolheu o cristal verde, coloque 3 vezes o número 7 e a palavra ativar. Ative a energia dos pretos velhos na sua vida. Primeiro eu vou ler para você que já foi casado ou casada, já morou junto, já foi noivo, noiva, já foi namorados. 8 de ouros. Bom, essa pessoa que já se decidiu é um ser humano que depois que vocês se afastaram, demorou, mas essa pessoa entendeu a sua importância na vida dele e na vida dela.
Então essa pessoa já se decidiu. E essa pessoa acredita que você é o caminho certo para que ele ou ela seja feliz. Então essa pessoa hoje já tem essa certeza, já decidiu isso e agora vai estudar uma maneira de se reaproximar de você. Exatamente isso que você ouviu. Esse ser humano faz planos, tá? Para se dedicar a você, para superar os objetivos e superar os obstáculos que possam estar separando vocês. O 3 de paus é muito claro para mim, porque o 3 de paus fala de uma renovação na comunicação entre vocês, de uma possível viagem que essa pessoa vai fazer para te ver, ou essa pessoa vai te convidar para fazer uma viagem. Mas essa pessoa vem para sentar e conversar com você. Essa pessoa acredita que vocês ainda combinam perfeitamente. E por isso vai criar uma oportunidade de vocês terem um crescimento. Crescimento esse de comunicação, de sentimentos. Essa pessoa quer demonstrar para você que evoluiu. Quer curar algum tipo de trauma, algum tipo de situação que vocês tiveram. Demonstrando amor, demonstrando carinho, demonstrando respeito e demonstrando compreensão e vontade de estar com você. Muitos de vocês vão receber um pedido de desculpa dessa pessoa. E é um pedido real, um pedido honesto. Isso vai fazer com que você pense duas vezes antes de dar uma resposta, porque você vai gostar e vai acreditar. Isso vai trazer uma estabilidade verdadeira para vocês, aonde algo que você já planejou ou ainda planeja vai se concretizar, que seria uma reconciliação entre vocês, aonde o amor de vocês vai prevalecer. O 3 de espadas fala para você não ter medo. Faça o que seu coração mandar. Não vai na cabeça de ninguém. Para você que está conhecendo alguém ou já conhece essa pessoa, mas nunca teve um relacionamento sério, tá? É um possível novo amor. Essa pessoa já se decidiu, está decidido ou decidida e vai te surpreender positivamente. O 8 de ouros fala que essa pessoa aqui decidiu que quer renovar a vida dele, a vida dela. E quer seguir adiante, deixando o passado para trás. Essa pessoa aqui é uma pessoa que acredita que você é o caminho certo para iniciar um relacionamento. E essa pessoa vai demonstrar por você desejo, vai demonstrar vontade de conversar com você, vontade de te ver, vontade de te procurar. Fazendo isso, essa pessoa vai despertar ainda mais os seus desejos, tá? Porque você também já está desejando essa pessoa. E aqui eu falo para vocês, vocês vão crescer. É uma oportunidade de você ter o seu novo amor verdadeiro. Não tenha medo desse envolvimento, não tenha medo. Essa paixão, a tendência é que essa paixão aí se aumente. Essa pessoa vai trazer para você verdade, clareza. É uma pessoa que vem para acabar com a sua contestação sobre a vida amorosa. Vai passar confiança para você, a ponto de você querer sim uma estabilidade com essa pessoa e ofertando aí o início de um relacionamento. Essa pessoa vai te passar tanta confiança, vai te conquistar de uma forma tão verdadeira que você vai entender que essa pessoa é o seu novo amor. Essa amizade vai para um outro nível, para quem já tem amizade. Para quem não tem amizade, essa pessoa que você está conhecendo vai virar relacionamento sim, tá? Aqui é um encontro entre vocês que vai ter muitos impulsos amorosos e vocês vão sim se relacionar. Não tenha dúvida, a espiritualidade está trazendo para você o que você tanto pedia. Não é da forma que você queria, porém é o que você pediu, ok? Salve os pretos velhos. Para você que está casada, casado, mora junto, é noivo, é noiva, você que tem um relacionamento sério com esse ser humano, o 8 de ouros fala que essa pessoa se decidiu, essa pessoa vai melhorar, vai renovar a relação de vocês, vai concretizar algo que você quer, que vai te trazer felicidade. Essa pessoa vai te apoiar numa decisão que você tanto quer, que o relacionamento de vocês vai ter uma melhora significativa. É um ser humano que agora vai demonstrar mais os desejos, vai saber te ouvir mais e o casal vai crescer juntos, tá, gente? Essa forma, essa mudança que essa pessoa vai ter, vai ser uma mudança tão significativa que vai te fazer bem.
vai te alegrar e vai fazer com que você perceba realmente que esse ser humano, por amor, está mudando para acabar com as brigas, com os traumas, com as confusões, e vai demonstrar amor, carinho. Isso vai te conquistar de uma forma muito boa, a ponto de você realmente querer também abrir mão de algumas coisas para que o relacionamento de vocês tenha mais equilíbrio, tá? Aqui eu vejo vocês ficando mais juntos, quem não mora junto, vocês morando juntos, vocês tendo algo mais sério, tá? Noivado, casamento. E para quem já mora junto, eu vejo aqui realmente a estabilidade máxima chegando para vocês. Três de espadas fala para você não desconfiar dessa pessoa, se a pessoa está sendo honesta ou honesta com você. Salve, espíritos velhos, cristal da cor verde. Eu sou o Cigano Igor. Compartilhe esse vídeo, deixe o seu like e ative o sininho para você receber a notificação de todos os vídeos novos que eu colocar no ar. E quem não curtir isso aí, quem não se inscrever, vai ficar solteiro até o final do ano. Vamos ver aqui qual é o recado dos pretos velhos para você. Eu falei isso, a moça mandou mensagem para mim ontem. Só consegui me inscrever uma vez. Aqui fala que a amizade colorida também é muito bom. Então, se você está conhecendo uma pessoa, se você fica com essa pessoa, se você é casado ou casada com essa pessoa, a amizade também é muito bom. A amizade no relacionamento, a amizade colorida. Não seja só apenas um namorado ou namorada, ou um marido ou um marido. Seja sempre um amante, seja sempre um amigo, seja sempre uma pessoa que agrade o seu companheiro de todas as maneiras, ou sua companheira. Amante, que eu falo, é você e seu marido, tá, gente? Amante é fazer coisa diferente, não é amante desse sentido amante, não. Amante é você pegar aquela pessoa, levar pra passear, como se estivesse conquistando de novo aquela pessoa, sabe? Porque as pessoas casam, param de fazer isso, né? Quando a pessoa quer te conquistar, a pessoa é maravilhosa, mas depois parece que a pessoa deixa cair na rotina, esse que é o erro. Cristal da cor verde, vou revelar as 6 letras do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Caso não combine, não tem problema. Não quer dizer que a tiragem não seja para você. Primeira letra, temos a letra R. Segunda letra, temos a letra I. Terceira letra, a letra A. Quarta letra, temos a letra P. Quinta letra, a letra V. E a sexta e última letrinha de hoje, a letra H, do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa que já se decidiu. Gostou? Não esqueça, coloque aí 3 vezes o número 8. A palavra ativar, ativa a energia dos pretos velhos na sua vida. Deixa eu beber minha aguinha. Coisa boa, rapaz. Pessoal, participe da minha promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 2198-655-6776. O único canal que te responde no mesmo dia, ok? Resposta via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. WhatsApp 2198-655-6776. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Meu site, siganoigor.com.br, dica de banho, orações e simpatias. Para você que escolheu o cristal da cor roxa, uma pessoa já tomou a decisão, já sabe o que quer, o que deseja. Vou revelar para vocês as iniciais do nome, do sobrenome e também do apelido dessa pessoa. Portanto, ó, se concentra. A primeira leitura eu vou fazer para você que já foi casado ou casada ou já morou junto. Já foi noivo, já teve relacionamento sério. Essa pessoa que já se decidiu vai sim se comunicar com você. Vocês estão realmente separados ou bloqueados. Do nada essa pessoa vai te mandar uma mensagem. Mensagem essa que vai vir com algum tipo de elogio ou de esclarecimento ou até mesmo declaração. Isso vai te deixar tão feliz, que você vai agradecer a espiritualidade por esse retorno de contato. Só que não vai ficar só no retorno de contato. Essa pessoa vai aproveitar para acabar com todas aquelas tristezas
aquela separação, aquele bloqueio, aquele afastamento. Fazendo isso, recuperando o que vocês tinham. Por quê? Porque o ser humano escolheu uma direção, tomou uma decisão. Decisão essa que favorece você e favorece ele ou ela também. Decisão essa que se trata de se reaproximar de você. Três de copas, demonstrando amor, acabando com as suas dúvidas, tá? Aqui fala que esse ser humano aqui ou vai te dar um parabéns por uma data especial, ou vai usar algum tipo de artimanha para poder ter essa aproximação. Porque tem sentimentos, porque gosta de você e vai querer se aproximar. Vai te convidar para sair, sim, tá? Vai ter comunicação, vai ter novidades, vai ter aí algo inesperado que vai mexer com o seu coraçãozinho. Não tenha medo, é o que você pediu, a espiritualidade está trabalhando ao seu favor. Só pede para você não calar, não falar para ninguém. Só age, não fala para ninguém, ok? Fica a dica. Para você que está conhecendo alguém ou já conhece essa pessoa, mas nunca teve nada sério, é um possível novo amor, é alguém que você já conhece ou até mesmo alguém que você já fica, mas não é nada sério. Essa pessoa tomou uma decisão, vai te surpreender, vai se declarar para você querendo um relacionamento com você, gente. Demonstrando aí paixão, desejo, demonstrando que quer ter um relacionamento com você. Oito de ouros fala o que pra gente? Essa pessoa vai fazer uma escolha, ou já está fazendo uma escolha e vai se dedicar a essa escolha. O objetivo dessa pessoa hoje é ter você. Para muitos, presta atenção, esse ser humano está terminando o relacionamento. Se trata de um triângulo, um quarteto, um quinteto entre você e essa pessoa. Essa pessoa está terminando e te assume. Para outras pessoas que não é triângulo, não é quarteto, essa pessoa está se separando de alguém e vai iniciar um relacionamento com você. Ou para outra situação, essa pessoa está realmente interessada em você, quer deixar o passado para trás e vai arriscar esse relacionamento com você, tá? E fala que esse ser humano aqui acredita que você pode sim ser o novo amor dessa pessoa. De todas as situações que eu falei, vem encontro para vocês, vem esse convite para vocês se encontrarem, vocês vão sair, vai acontecer coisas maravilhosas nesse encontro, a ponto de você decidir também a dar uma oportunidade para esse relacionamento. Mas também pede para você ficar quietinho ou quietinha, não comentar com ninguém, porque você erra que você comenta muito a sua vida para os outros. É o que está saindo aqui, tá, gente? Então eu tenho que falar, ok? Ou seja, para você que quer um novo amor, você vai sim viver esse novo amor. E aqui fala que é agora, com essa pessoa que você pensou aí, que você trouxe para a mesa de jogo. Esse ser humano já se decidiu, sabe o que quer, e o que quer é você. Para você, meu amigo ou minha amiga, que está em um casamento, está morando com uma pessoa, está noivo ou noiva, ou está casado ou casada, ou mora juntos. Bom, essa pessoa se decidiu, vai sim melhorar com você, vai demonstrar mais sentimentos, vai se declarar e vai te surpreender positivamente com uma boa notícia. Falo para você, esse ser humano aqui acredita muito nos planos que você tem e vai se dedicar a alcançar os planos junto com você. Tirando as desconfianças, acabando com as brigas, com as confusões, eu vejo vocês evoluindo. Essa pessoa tem muito medo de te perder, tá? Essa pessoa tem muito medo de perder, por isso tomou essa decisão. Eu vejo a situação de vocês amorosa entrando no equilíbrio, aonde as dúvidas vão ficar para trás. Você encontrou o seu novo amor, essa pessoa é o seu amor, é o seu amigo, é a sua cara metade. Aqui eu vejo vocês concluindo um projeto que vocês têm juntos. E o ciclo da vida amorosa de vocês sendo um ciclo abençoado, com estabilidade, movido com muito desejo, com muito amor. Aqui só pede para vocês não contarem a vida de vocês.
E para quem está casado ou casado ou morando juntos, tem uma grande surpresa chegando também, que é, pode ser gravidez. Vocês querem muito ter um filho, vocês vão ter. Claro que algumas pessoas, tá, gente? Eu sou o Cigano Igor. Salve os pretos velhos, hein? Coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar. Ativa a energia dos pretos velhos na sua vida. O que que a espiritualidade quer te dizer hoje, aqui agora, ó? Se inscreva no canal, deixe o seu like, ou você vai ficar solteiro até o final do ano. Bom, os pretos velhos falam para você, aquele amor do passado pode estar retornando para sua vida, tá? Claramente que esse recado é para quem já teve relacionamento sério com essa pessoa. Vou tirar agora para os outros dois grupos. O recado é, uma mente forte atrai o melhor para você. Seja positivo ou positiva, cambada de Exu. As possíveis 6 letras do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Lembrando que se a letra não combinar, não quer dizer que não seja para você, tá? Primeira letra do nome, sobrenome, do apelido dessa pessoa. Temos a letra D. Segunda letra, temos a letra E. Terceira letra, a letra S. Quarta letra, a letra O. Quinta letra, a letra F. E a sexta e última letra de hoje, a letra X, do nome, do sobrenome, do apelido. Bom, eu sou o Cigano Igor. Nesse exato momento, eu peço a todos os guias, todos os orixás, que derrame amor, derrame felicidade, prosperidade na vida de cada um que está vendo esse vídeo. Muito obrigado e que Papai do Céu te abençoe. São os meus votos verdadeiros. Fica com Deus.